Olá você, que Deus te abençoe em mais esta madrugada. Sei que é difícil levantar neste horário, mas o Senhor vai te abençoar. Acredite, rogue a Deus, suplique, tenha fé. Creia assim, diga assim, o Senhor vai me abençoar. Diga, bata no peito assim, o Senhor vai me abençoar, o Senhor vai me agraciar. Diga, acredite, confie, coloque a sua fé em ação. Creia no Senhor, quem vai agir em teu favor não é o homem, porque o homem não pode fazer nada. Quem vai agir em teu favor é o Altíssimo. Se você assim acreditar, se você assim confiar, e se você veio aqui neste momento, seja qual for o horário que você esteja acompanhando esta oração, na madrugada, no decorrer do dia, creia, confie. E se você veio, é porque você tem fé. Em nome de Jesus. Vamos falar com Deus? Vamos conversar com o Senhor neste momento. Ó Senhor amado, Deus sublime, Deus poderoso, ó Santo de Israel, ó Jesus querido, estamos na tua presença neste momento, ó Pai, em mais esta madrugada, Senhor. Ó Senhor amado, Deus eterno, Deus maravilhoso, estamos nesta madrugada a rogar a ti, ó Pai, a tua benevolência. Tu és um Deus de bondade, Senhor amado. Se estamos aqui de pé, é a tua bondade, é a tua misericórdia, ó Pai, porque nós não somos nada, não fazemos nada, não conseguimos nada, se não for a tua misericórdia na frente. Se não for a tua compaixão na frente, é o Senhor que vai na frente, derrubando as muralhas, quebrando os grilhões, despedaçando os ferrolhos, ó Pai. Ó Pai amado, Pai eterno, na autoridade que há do nome de Jesus, nós estamos aqui adentrar a tua presença para te pedir, para suplicar a ti o teu favor, a tua compaixão, a tua mão poderosa estendida, ó Pai, em favor de cada vida, cada uma destas pessoas, ó Pai, que estão acompanhando esta oração. Pai querido, Pai eterno, não sei o que elas estão passando. Eu não sei o que elas estão sentindo, qual a situação que elas se encontram nas mais diversas áreas da sua vida. Eu não sei qual é a problemática que ela tem apresentado a ti. Eu não sei qual a dificuldade ela tem elevado a ti neste momento. Mas o mais importante é que o Senhor sabe, porque é o Senhor que vai resolver. Ela acredita sim que o Senhor vai resolver. Se não fosse, ela não estaria aqui diante de ti, porque há fé no seu coração, há esperança no seu ser de que Deus ainda faz milagres, de que Jesus ainda opera. E é o que a tua palavra nos afirma, Senhor. A tua palavra é categórica em dizer lá em Hebreus, no Novo Testamento, capítulo 13, o verso 8, que Jesus Cristo, sim, Jesus Cristo é o mesmo ontem, é o mesmo hoje e o será eternamente. É a tua palavra que fala, é a tua palavra que recomenda, é a tua santa palavra que nos dá este suporte. Ó Deus querido, Deus amado, Deus maravilhoso. E é conforme a tua palavra, é diante do que ela nos expressa, nos afirma e nos garante que nós estamos aqui, ó Pai, a rogar a ti, a pedir a ti, a suplicar a ti o teu favor. Pai amado, vem entrar com providência na vida desta pessoa, na vida da sua família, nos seus projetos, nos seus sonhos, nos seus objetivos. Ó, Pai, mas é na área da saúde, é na área da finança, eu não sei qual é a área, eu não sei qual a situação, mas tu sabes, como eu já falei, tu sabes, tu conheces. Então, em nome de Jesus, abençoa esta vida, abençoa, Pai, em nome de Jesus, ó Pai, e conforme a tua vontade, realiza, realiza o desejo do seu coração, abençoa, Pai, em nome de Jesus, nós rogamos a tua bênção, em nome de Jesus, nós declaramos a tua bênção, a vitória, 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 bênção e vitória, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus.